apresentações e apoia demais a cultura também. Se a gente não imagina, a gente deve desconfiar. Gostaria de estar agradecendo aqui o Cine Rocks por estar dando essa oportunidade a todas as pessoas com autismo de estarem hoje presentes nessa sessão adaptada, né? Através do Santos Film Fest, Festival de Cinema de Santos. Experiência única e poder ver um filme, uma obra, uma coisa que eu participei na tela de um cinema é algo pra mim que vou levar pro resto da minha vida. Tem muitas emoções, gente. Eu digo emoções no sentido que é tá incluído assim, é super valorização, é super empoderamento, é super, como é que eu falo, é tudo. É, dando oportunidade pra gente falar, não só eu como todos. Pra gente é tudo max, entendeu? É super tudo de bom. Não tá lá como a melhor, mas sim mostrar a nossa realidade que nós queremos mudar, né? Ter uma mostra regional, acho que é uma forma de fomentar, né? De fortalecer as narrativas caiçaras. É, o filme Fim acaba de ganhar um prêmio aqui no Santos Film Fest. Muito obrigada, festival.